Meus meninos, vocês sabem que eu tenho um sonho de ser cantor e agora vou participar nos Ídolos, por isso vou às ruas para as pessoas perceberem o meu talento. Vamos ver o que é que elas acham da minha voz. Você gosta de música ou não? Vamos capando. Gosto. Gosta? Gosto. Olha, vou participar nos Ídolos. Eu vou-lhe cantar aqui uma musiquinha para ver o que é que você acha. Está bem? Veja lá o que é que acha. Se estou bem ou não. Quando ela diz que não gosto dela, só pensou em mim, não lhe dou trela. Mas quando não sorri, o coração gela, o coração gela. O que é que acha? É bonito. É bonita, não é? É bonita, é. Acha que tem capacidade para ganhar? Ah, os Ídolos. Posso ganhar. Posso ganhar? Tá. Olha, muito obrigado, amigo, pela força. Obrigado. Tudo bom, pá. Obrigado. Saudinha. Obrigado. Tudo bom. Olá, muito boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Olha, eu vou participar nos Ídolos. Eu podia cantar um refrão, só para ver o que é que vocês acham. Sim. Posso? Pode. Ah, obrigado. Estou mesmo um bocado nervoso. Escrevi um bolero, bolero por ti. Escrevi um bolero porque vou a sofrer. Mi coração e mi pasta, mi camiseta e mi casa. Fiquei sem nada, sou um bolero por ti. Acha? Achas? Eu acho que sim. Acha? Acho. Obrigado, é que meus amigos dizem que eu canto bué da mal. Não. Não? Obrigado. É melhor ouvir outras opiniões. É melhor ouvir outras? É. Tá, obrigado. Nada. Tá bem. Façam só ali Deus para a câmara, tá bem. Estamos a brincar, minha senhora. Claro que... claro que não canto assim. Quer dizer, canto mesmo assim, né? Não tenho sonho nenhum. Oxe, tudo bem? Tudo bem. Vocês estão daqui, está a vir? Sim. Olha que eu vou correr para os Ídolos. Podia cantar aqui um refrãozinho só para, então. Para ver se gostavam. Não quero mais fama, baby, não quero mais drama. Sabes que em tempos... Espera aí que estou nervoso. Calma, respira, está tudo bem. Sabes que em tempos antigos o Porto esteve muito perto da cana. Foram tempos de lama. Foda-se. Quanto mais eu te espero, baby, mais desespero. Se é possível viver com saudade, talvez não me agrade viver com ela. Baby, mais eu te espero, baby, mais desespero. Se é possível viver com saudade, talvez não me agrade viver com ela. Thank you. Was nice? Ok. Olha, eu não podia cantar aqui só um refrão bonito para vocês verem o que é que achavam, que eu vou participar nos Ídolos. Não. Não gosta de música? Agora também íamos já embora. Pois? Tá. É um concurso de músicos. Tá, obrigado. Que eu vou participar nos Ídolos, gostava de mostrar aqui um refrão. A gente está com um pouco de pressa. Está com um bocado de pressa? Sim. Tá, tá. Desculpa. Obrigado. Ninguém me quer ouvir? Fogo? Meu sonho? Oi, pessoal, tudo bem? Vocês estão daqui? Sim, sim. Gêmeos? Não, não. Fogo, se parecem irmãos. Olha, eu vou participar agora nos Ídolos, gostava de cantar aqui o refrão, vocês podiam ouvir para ver o que é que acham? Sim, claro. Tranquilo? E quando ela diz que eu não gosto dela, coração gela. Uf, espera aqui, estou nervoso. E quando ela diz que eu não gosto dela, que ela só sorri, o coração gela, o coração gela. Se calhar nesta não é correta. Espera aí. Quanto mais eu te espero, baby, mais desespero. Poder ter saudade. Fogo, esquece, olha, deixa.
Podiam ouvir aqui um refrão. Ah, que eu vou participar nos Ídolos, só para dizerem-me o que é que acham. Está bem. Pode ser? Escrevi um bolero, bolero por ti. Escrevi um bolero porque vou a sofrer. Mi coração e mi casa, mi camiseta e mi casa. Fiquei sem nada, sou um bolero por ti. Está fantástico. Tá? Acho que eu tenho hipótese? Acho que sim. Com o autotune, achas que... Acho que sabe. Acho que sim, 10-10. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. É que toda a gente diz que é de mal, não sei porquê. Não. Tá. Se eu fosse júri, já tinhas ganho. Viravas a cadeira, se fosse o The Voice. Virava o banco. Obrigado. Passa só a Deus para a câmara, Sérgio. Estamos a fazer um videozinho a brincar.